You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these... Fala comigo, fala comigo mesmo, depois de 15 dias no Rio de Janeiro, no RJ, estamos treinados, estamos fodidos, rapaziada. Mês, seguinte, vamos ver como é que eu estou, pra Buva avaliar aí como é que tá o shape, como é que tá o box, né, em dia, e é isso, tem muito mimimi, muito momomô, hoje ele trouxe a chibata do Grayskull. Ih, rapaz. Perigo? Não é. Pedagogo. Pedagogo. Eu incentivo, caso falte incentivo, eu também tenho incentivo. Aí, ó. Fudeu de vez! Está no like. Vamos embora. A gente tá fazendo live aonde? Kik. Aí, ó. Estamos na Kik. Se você está perdido aí na tag, estamos na Kik todo dia, livezinha. Voltamos e agora não para. Show? Ok? Vamos? Vamos se pesar? Eu sei quantos quilos eu tô. O Zé, agora você. 8,8. Eu ia dizer 8,6. Não, 8,6 não, 8,8. Olha isso, né, cara? Vai, vai. 8,9. 8,7! 8,7! Eu nem você. E quando acabar o treino é 8,5. É, tá? É 8, eu 5. Ia falar 8,6. Pra se você não tá acompanhando, esse aqui é o professor Pabum. A gente começou a treinar faz uns 2, 3 meses. Mas aí a gente faltou. Se ele passar mais 15 dias fora, se ele passar mais 15 dias fora lá no Rio. Dá na câmera. Fazer o quê? Aquecendo, pô, movimentando os braços pra frente, pra trás. Cada vez que ele virar pra falar com a câmera, ele vai tomar uma chibata. Ai, não me liga, pô, me liga. Uma curiosidade pra galera. A primeira pessoa que me levou pra academia. Vou dar três opções. Felipe Franco. Maiara e Maraíza, David Guetta. Aí acabou as opções, né? Calma aí. Na segunda parte. A mãe do Celinho. Ah, tá. O Mariano Noel. O rei. Noel que me levou pra academia. Por isso que eu me tornei um grande campeão. Jeff era só a orelha e a alpanca que ele usava na época. Que alpanca? Era Kenner, pô. É isso, rapaziada. Voltamos aí depois de 12 dias com o professor Pabum, né? E é isso, fechou? Deixa o like, se esquece não. A gente volta já. Chevy, precisava estar na última semana que antecede o evento do Fight Music Show em São Paulo. Então partiu Sampa. Rapaziada, chegamos em São Paulo, aliás, chegamos ontem, né? E hoje já estamos aqui, tá? No clube do Lucas Mineiro, na academia do Lucas Mineiro, que é nosso treinador, que vai levar a gente agora para o céu, né? Levar a gente para o pódio. Deixou aí, a gente hoje fazer, ó, protetor bucal. É o cara lá, né? É, ó. Ó, pra quem não conhece, vai conhecer agora, Lucas Mineiro. Chama, tamo junto. Nosso teacher coach, personal trainer, style and... Personal teacher, style and fitness and bodybuilding. Tenho ânsia só em abrir a boca. Meu Deus do céu. Pô, tem que se ligar que eu tenho medo. Não vai cair a saia lenta, não? Quando puxar isso aí. Acho que não é caindo. Meu pai. Eita. Vai ser difícil, viu? Puta que pariu. É só concentrar, pensa na... Pensar na tua mãe. Ai, que filho. Ah. Isso. Isso. Dá uma apertadinha pra baixo. Muito não. Alegria. Foi! Foi. Esse daqui é rápido. Aí, ó, rapaziada. Segura. O editor coloca aqui é melhor, que a galera não vai conseguir ver. Fechou? Daí você que precisa do protetor. É só protetor bucal? Trabalha todo o sistema odontológico. Fechou. Aí, ó. Acabou de deixar o Insta aí só. Tem zap, zap, tem tudo aí. É isso. Salvou aqui. Dica agora. Acabou de me dar a dica pra mim ganhar. Eu tô lá morto. Tu tá.
Aí vai recuperar o fôlego. Jogar água no saco. Gelada, viu? Quem sabe ali, na época eu jogava a bola, gelou nos ovos. Gelou no... Não, não, tu já colocou? Já aqui, ó. Aí a bichinha ardeu. É nóis, é nóis. Doidado. Galera que é maluca, né? Você não me quer dar, viu, chefe? Um quilo, você vai pagar. Você vai dar um quilo de quanto pra ele? De quinhentão, agora. Se me derrubar, ganha um kit, viu, chefe? Que dá e segurar no chão, viu, malandrão? Nada. Não tem nada ali. Não sou. Sangrei. Se machucou. Sangrei. Me deve R$500. Você garantiu só no pescoço. Cadê que você fechou o triângulo? Não. Tá bom. Não. Eu vou me machucar. Bati. Bati. Eu tentei, meu. Se eu pegar ali, tu não saia, não, viu? Tentei. Eu nem pegando esse feminino. Como é que é, mãe? Mega as costas do Chico. Deixa ele. Vai, joelho. Vai lá, pega as costas. Lembra que eu não posso te machucar, não. É só brincadeira. Só defendo o Madeleine. Deixa ele encaixar. Com as pernas, aí gosto mesmo. Não, vai ter que encaixar. Ele deixa encaixar, você não. Põe as pernas. Caralho, mas não consigo, aqui ele é muito grande. Ele é muito grande, porra. Não dá, porra. Calma. Como que vai dar? Vai, puxa o cara, porra. Aí. Tem que... Calma. Vai. Pega, vai. Bati. Que é isso, porra? Ah! Jesus. Que é isso, porra? Não tem como. Agora aqui, ó, sucuri é um mato-leão aqui pra ver. Caralho, vamos ver se você sai do mato-leão da sucuri, vem cá. Ué. Como é o nome dela? Viviane Sucuri. Ave Maria, o abraço dela. Não, encaixar é fácil. Mas você encaixou nos caras? Mas vamos tomar. Vai, sucuri, vai. Brincadeira, né? É forte isso aqui. O quê? Tem mais força do que eu, porra. O segredo do mato-leão não é fazer força assim. É puxar. Juntar os dois que eu tô vendo. Puxar. Juntar os dois que eu tô vendo. Pega aqui. Mas tu é alto? Não, fica aqui. Vai lá, pega aí. Não, coloca a mão com os dois. Então, fala aí. Empurrar a cabeça. Não, aqui. Não. Junta os dois cotovelos e aperta o bíceps. Posso força no seu bíceps e junta os dois cotovelos. Eu fui campeão de mata-leão, sabia? Do quê? Mentira! É dois é contra dois, um. Pô. É, ali, ó. Dá? Posso ir também aqui? Ei, Lucas, posso? Pode bater, pode bater? É isso aí. É treinamento pra lavar aí, ó. Peguei o pé! Desculpa! Peguei o pé! Não, melhor não. Numa balada, vindo sete cabas querendo brigar com ele, ele derruba os sete. Tá, pô, é porque os caras nível profissional aí. Ei, quando o Chico tiver com o Lucas. Ele é o que, Lucas? Ele é campeão, ele é... Fala pra galera aí. Ele tem 22 anos, faixa preta de jiu-jitsu, peso pesado, 5 vitórias seguidas no MMA. Ele é o atleta mais alto em atualidade no MMA da categoria peso pesado. Porque ele tinha um alto no UFC que já aposentou, que chama Stephen Struve. Ele é o mais alto do mundo. E a especialidade dele é o quê? A especialidade da faixa preta de jiu-jitsu e Muay Thai. Muito bom, muito novo. Muay Thai também? Celinha, resume, 22 anos, o cara é uma besta. 5 vitórias, 5 nocaute. Um passo do primeiro round. Qual o Insta dele pra galera seguir? Chicão. Chicão MMA. Tem Luca Mineiro. Caralho, o cara é um monstro ali. Foi. Eu 22 anos desacreditei, viu? Tá louco, faixa preta com 22 anos. Eu comecei a treinar com 22. Eu fiquei faixa preta com 24, eu acho. 20 faixa preta de... Da hora. Vai fazer o que, Lucas? Um twister. Pra você ver como é que é foda, vai lá. Eu faço o quê? Senta aqui, ó. Se liga que eu tô todo lesionado. Não, só pra você ver, é a coluna que vai embora. Se liga. Calma aí. Ah, ei! Se liga agora.
Não dá. Vai torar o corpo no meio, velho. Puta que pariu. Assim, ó. Não pega pescoço, não quebra que braço. Que é essa, velho? Não pega pescoço. É aqui mesmo, né? Onde eu tá sentindo. É a coluna, pô. Vai embora. Dois que vai fazer isso no UFC e um cara fora do UFC. É permitido isso aí? É permitido, mas é difícil fazer. Tipo assim, você deixou ele te encaixar, deixei. Mas imagina você fazendo bola de jiu-jitsu com ele. O cara não deixando, ele tem que... É uma transição muito, pegar braço, passar, e o cara com a coluna aí, tipo, foda. Não acredita nisso. Eu achei que tu ia pegar no pescoço. É a única transição que não pega braço, pescoço, mas é a coluna. Você quebra a coluna aí para... É porque, tipo, ele não chegou nem a fazer o, né, pra não machucar. Só um pouquinho, senti. Rapaziada, então é isso. Vamos sinalizar aqui em São Paulo essa preparação, tá? Quero agradecer de antemão ao professor Pabon, né? Que deu start aí, toda essa preparação lá em Floripa, tá? Mas eu tenho que estar aqui em São Paulo, porque eu tenho várias coisas pra fazer. Foto, propaganda e outros contratos, patrocínios. Então eu tenho que estar aqui, então... Ficaria muito ruim eu ficar indo e voltando. Então, eu preferi vir logo pra cá. E o Lucas aí, Lucas Mineiro, vai assumir aí daqui pro final. Show? Então, rapaziada, tô muito feliz, né? Muito otimista também, tá? Vocês estão ligados que eu sou muito dedicado a tudo que faço. Durante essa preparação aí, a gente tem várias obrigações de viagem e eventos, né? Que não deu pra treinar todos os dias, né? Mas a gente vai no que dá, né? E o tempo que a gente tem que se dedicar ao máximo, fechou? Minha vida sempre foi assim, né? A gente com pouco tempo faz milagres e é isso, o segredo é ser feliz, show? Então, quero pedir a vocês aí, muita gente mesmo, não tá sabendo onde eu tô fazendo live. A gente tá fazendo live na Kick, rapaziada, tá? É uma plataforma e tô olhando pra lá porque eu tô dirigindo, tá, rapaziada? A Kick, rapaziada, é uma plataforma igual a Twitch, tem sub... Consegue fazer IRL, consegue jogar, consegue fazer tudo. O chat é igual nessa linha. Responde, tá? Porque a gente tá nessa loucura aí. Tô fazendo mais treino de boxe e pokerzão, que a gente tá fazendo esse torneio de poker. Fechou? E eu peço aí a vocês, do fundo do coração, que me apoiem aí lá na Kick. O link tá na descrição aí. O editor coloca aí também. Kick.com/chev2k, rapaz. É muito fácil, tá? Basta seguir lá e dar moral que a gente vai ficar fazendo live todo dia. Show? E pra finalizar, Celo. Dia 24 de fevereiro, Arena Vibra, aqui em São Paulo. Também tá na descrição o link para comprar o ingresso, beleza? Dia 24 é o dia da luta do Pampam e do Bombom, do Popó e do Bambam, tá? Vai ser uma luta do caramba, mas a minha luta vai ser mais legal. A luta deles vai ser foda. Mas é isso, tá? Então, se você tiver com grana sobrando, morar em São Paulo, proximidades aí que dá para vir... Agradeço demais porque o apoio lá na hora da arena deve ser do caramba, né? Resumindo, tô fazendo os vídeos treinando, nunca lutei boxe, né? Primeira vez, mas você tá ligado que a gente é campeão de tudo, né, Celo? Então, pode ter certeza aí que eu vou buscar mais um título pra casa. Fechou, mens? Tamo junto, rapaziada! Vídeo até segunda, dia sim, dia não, né, Celinho? Depois a gente acelera, né? Isso. É isso? Isso. Show? Deixa o like, compartilha. Passa pras amigas. Passa pras amigas. Pra elas, né? Só pra elas. Quero nenhum homem assistindo meu vídeo, não. Brinks. Tamo junto, rapaziada. E, pra finalizar o merchandise, tá? O melhor termogênico do mundo, né? Thermocrease. FTW, cupom. Pescocinho. Ah, tchukei. Pescocinho. Cupom tchukei. Lança brava lá na FTW. Todos os produtos. Tá com 35% de desconto, sabe? 35%. É 10 do meu cupom, mais 25% do site. 35% de desconto. Quase de graça. Mais barato que a Growth e a Max Titan junto. F total. Bora.